Carol, quero que você fale do seu pai um pouquinho. O meu pai é um cara que me inspira muita proteção, assim. Ele foi sempre um cara muito rígido com a gente. Minha mãe mais fofa, né? E ele um cara, assim, forte. Mas é louca a vida porque ela vai amolecendo as pessoas, né? E hoje ele, como avô, é molinho, molinho. Mas ele é um cara, assim, que me deu uma base, uma coisa... Vai que eu tô aqui. Eu saí de casa para trabalhar muito cedo, né? Vivi coisas na minha vida muito cedo. Eu tenho certeza que tem a ver com esse empoderamento, assim, de saber que eu tinha um lugar para voltar, alguém para conversar, para pedir conselho. Bom, a gente tava ouvindo aqui as músicas e o Heriberto falou que a gente sai um pouco do estado de consciência, é isso? É, entra num estado alterado, né? Alterado. De consciência. E uma das músicas que faz a gente ficar com esse estado... Entrar nesse estado. É uma música que você vai cantar agora. Gente, eu sabia que isso ia acontecer, que ia ser depois disso. Você falou mesmo isso. Eu não falei, prova, você tá vendo falou. Como é que eu tô meio visionária no total. Estado alterado de consciência? Tá ótimo. Agora, sim, essa proximidade, não sei como é que vai ser isso. Eu já peço perdão, gente, tá? Pra todo mundo, meu Deus. Você vai estar bem acompanhada. Ai, Fábio, pelo amor de Deus. Ai, meu Deus. Me ajuda, tá, gente? Tudo, tudo pode acontecer. Feche os olhos, solte o seu prazer. Quando o sonho traz, a vida traz. Tudo, tudo pode o amor ganhar. Passe o tempo, passe o que passar. Com a madrugada, com o sol surgindo cada vez mais.
humano. Sejamos mais humanos. Que lindo demais! Muito lindo, Carol, demais, muito bom. Olha a mão. Me disse, eu tô normal, gente. Estado alterado de consciência, completo e absoluto, sem batimento cardíaco. Ah, maravilha.